Como é que é, pessoal? Daqui fala Bruno e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje já começo o vídeo um bocadinho tarde. Como podem estar a ver, já, 7h30. Já estou bem melhor do que ontem. Ontem, meu, esquece. Aquela noite passada arrebentou comigo, mas hoje já estou bem melhor. Tão melhor que hoje fiz leg day e acabei o agachamento com 180 kg para 3 repetições. Por isso, ontem doente, hoje agachamento com 180 kg para 3 repetições. Acho que já recuperei da doença. Então, pessoal, decidi não gravar hoje o dia todo porque queria esperar agora para a noite para gravar. O que é que vamos fazer hoje? Vai ser um vídeo de culinário. Hoje vamos lá em cima, a minha mãe. Para quem não sabe, a minha mãe trabalha na casa de cima e ela faz-me sempre a comida. Porque nós aqui não temos gás e não consigo cozinhar aqui em casa. Para tornar um bocadinho a coisa mais engraçada, vou-lhe fazer meio que uma mini prank. É basicamente chegar à beira dela e dizer: mãe, tenho uma coisa importante para dizer e queria gravar para ver a tua reação. Que é, vou-lhe dizer que eu vou morar sozinho com a Flávia. Vou procurar ali uma casa qualquer, numa imobiliária, para lhe mostrar, para dar mesmo um exemplo para ela realmente acreditar. Realmente não é isso que ela vai acreditar, mas vamos ver a reação dela. Então é isso, hoje vamos aprender o quê? Hoje vamos aprender a fazer os peitos de frango no forno que a minha mãe faz, que são, ó, uma delícia. Vocês já viram várias vezes no vídeo, mas nunca provaram. Naturalmente, muitos de vocês, as vossas mães, sabem fazer, porque só as mães sabem fazer os peitos de frango. E eu vou utilizar isso como argumento. Vou dizer: mãe, é o seguinte, tem uma coisa importante para dizer, e eu vou morar sozinho e quero aprender contigo a fazer os frangos. Eu tenho quase certeza que ela não vai cair nisso, ela vai desconfiar, mas não interessa, o que interessa é que vamos aprender todos como fazer uns peitinhos de frango, ó. Espetacular. Vou abrir aqui o snack 2, que eu ainda não abri, quer dizer, isto aqui já estava meio que aberto, ok? Já estava meio que aberto. E o snack 2 vai ser um cookie com 25 gramas de proteína e sabor a cranberry e white chocolate. Que, se não me engano, é chocolate branco, cranberry, é que não sei. Não sei, acho que é um fruto vermelho qualquer. Eu estive a ver os macros deste cookie e eu fiquei parvo. Isto é um cookie muito bom. Este aqui, pessoal, tem 200 calorias só. Comparado a outro cookie que tem 38 gramas de proteína, tem 322 calorias. É muito mais. Este aqui só tem 200. Este aqui é da gama Woman, se não me engano. É assim, cor-de-rosa, deve ser das mulheres. Este aqui tem 200 calorias, ok? Tem 3 gramas de gordura. Nunca vi um snack com tão pouca gordura. Tem pouquíssima gordura. 16 gramas de hidrato e 25 gramas de proteína, mano. Um cookiezinho deste com 200 calorias tem 25 gramas de proteína, o que é excelente. Agora vamos lá ver o sabor. Nunca provei este sabor. Vamos lá ver aqui o sabor disto. Primeiro é o teste do cheiro. Cheira bem. Agora o sabor. É bom. É bom. Não sabe muito a chocolate branco. Sabe tipo um cookie normal. Mas depois tem aquele fruto vermelho que eu não sei qual é. Cranberry. Não posso dizer que fruto é que é. Vai ser como fruto vermelho. É aprovadíssimo. Está top. Esse será então também o meu pós-treino. Já tomei a proteína e agora estou com este cookie. Depois fui às compras. Comprei algumas coisinhas que estavam em falta, nomeadamente pãozinho. Fico muito contente, muito mesmo, por isto já haver novamente no Lidl, porque eu antigamente comprava sempre estes frutos vermelhos para meter nas minhas papas de aveia, mas houve uma altura que deixou de existir no Lidl e agora voltaram. E ainda mais barato, estão em promoção, que é top. Que é uma mistura tipo framboesas, mirtilos, pá, tem de tudo aqui, tem de tudo mesmo e é top. Comprei também um iogurtinho, aquele que vocês já sabem qual é que eu compro, que é o ligeiro, do grego. E depois também comprei frango, não é? Porque para nós aprendermos a fazer o frango no forno, é preciso frango. Eu já não tinha frango, então comprei aqui 4 peitos de frango. E são estes que vamos utilizar para a receita. Então, pessoal, esta aqui é a Dona Paula, é a minha mãezinha, ela que trata do meu franguinho e que mete com aquele aspecto, ó, 5 estrelas, mãe. Eles pediram para eu te mostrares como é que se faz este frango. Muito bem. Mas não foi só por causa disso que eu também quero gravar, é porque também quero dizer uma coisa. Quero te mostrar uma coisa e quero saber a tua opinião. Olha, vê isso. E anda para o lado. Para ali? Não, não é andar, é carregar nas setinhas. Nas setas? Sim. Vê as fotos e diz-me o que achas. Está bonita, não está? Está. É um apartamento em Santo Tirso. 400 euros por mês. Não está muito caro, pois não? Porque é um bocado longe. É longe, Santo Tirso é. Então, eu não sei se tu sabes, mas eu em fevereiro vou fazer um ano de namoro com a Flávia. Sim. Então, estava a pensar em morar com ela sozinho para o ano. Pronto, está bem. O que achas desse apartamento? Está fixe. Que dizes? Está. Estive a falar com o homem já. Vai fazer um desconto. 350 por mês. Por isso também quero aprender a fazer o frango, que é para depois me desenrascar. Esse frango é bom no forno. Depois vais lá dar uma limpeza e assim. Se pagares 6 euros a hora. Em meia horita tens aquilo limpo. É meia horita. É meia horita. Põe no outro listo. Então vamos lá, o franguinho. Como é que fazes? Explica lá. O frango também é assim. O frango. De azeite ou óleo? Azeite. Mas não metes muito, pois não? Não. Você se levou com esteroides, está grande. Está grosso. Prontos. Assim. Agora é sal. Um bocado de sal.
Eu tinha pego de pimenta, mas se alguém gostar de piripira, também dá. Alguém aquela cor com ficar assim amarelado? É o ser assado? Alho em pó. Mas quem gostar também pode pôr a cebola no fundo. Eu não costumo pôr porque tu não aprecias muito. Sal, pimenta, alho e o cloral, está feito. E o azeite, não é? E o azeite. Metes por cima dos peitos? Sim. O cloral é tipo pimenta vermelha? Pimentão doce. Ah, é isso. É páprica. Não sei o que era cloral. Sim, um bocadito. Agora o azeite. Tem que ir buscar aqui. Metes azeite ou óleo? Azeite. Não? Mas não metes muito, pois não? Não. Mais ou menos que esteja o fundo. Metes total. Senão queima. Não banho muito, é mais ou menos que cura o fundo da assadeira. Senão queima o frango. Pessoal, por isso, ó, cuidado, tem mais gordura este frango, não é por causa do azeite. E depois, quanto tempo meteste a pré-aquecer? Senti 250. E agora? Fica 250? Agora fica assim sempre. Depois está no douradinho por cima, tens de tirar e virar do outro lado e está pronto. Quanto vi que está. Então, mais ou menos o tempo que fica, não sabe? É vez? Vais bem vendo? Bonita, uma hora? Uma hora e depois viras? Não! Ah, meia hora e depois viras? Meia hora, mas vê-se. Se estiver dourado por cima, viras. Quando estiver dourado do outro lado, está pronto. Quando estiver assim meio queimadinho por cima. Pronto, pessoal, está aí a receita do frango. Parece fácil, não é? Para quem sabe, parece fácil. Para a próxima sou eu a experimentar. Quando já tivermos cozinha, não é? Quando eu puder fazer isso em mim. E já agora, estava a brincar. Não vou morar sozinho para o ano. Era brincadeira, mas olha, foi a tag de apartamento. Eu fui procurar um só para a brincadeira e encontrei um fixe. Se andasse a procurar a sério, não ia encontrar um tão bom. Tá parece fixe. Estar fixe. Mãezinha, muito obrigado. E agora vim jogar. Só vai agradecer. Agora vou jogar um bocadinho e quando estiver pronto diz-me que eu vim te buscar. Então pessoal, já que estamos aqui à espera do franguinho, decidi por que não vir aqui jogar uma partinha de Rocket League. Se não quiseres ver esta parte, simplesmente passa à frente para o minuto que está aí a aparecer na tela. E tu que gostas deste jogo ou gostas de gameplays, pá, fica por aí que vais curtir. Já agora, queria dizer aqui uma coisa que é, aí na descrição, em todos os vídeos tem, mas eu nunca faço publicidade a isto, aí na descrição tem um link que diz Instant Gaming, ou diz compra os teus jogos. É basicamente um site onde podes comprar os teus jogos muito mais baratos. É onde eu compro os meus jogos. É super seguro, podem comprar os jogos à vontade. Eu sempre comprei os meus jogos e nunca tive problemas nenhum. Eu sou afiliado desse site há muito tempo. Só que lá está, eu nunca faço muita publicidade porque o canal já não é de gaming. Mas se quiserem jogos baratos, dêem lá uma chacada que vocês não se vão arrepender. Então, estamos aqui num jogo chamado Rocket League. Muitos de vocês conhecem, outros podem não conhecer. Para quem não conhece, é basicamente futebol, um versus um, mas de carros. Yeah, é um carro contra o outro. É um bocado estranho, é um futebol um bocado diferente. Mas pronto, para quem já conhece, sabe o que é que se trata. Para quem não conhece, vai ficar a conhecer e vai curtir. De certeza, este jogo é top, mano. Este jogo é top, eu adoro. Joguei já há muito tempo, antigamente eu jogava muito este jogo e agora, digamos que também ando a jogar bastante. Para aquilo que eu jogo assim no geral, ando a jogar bastante este jogo. Já começamos aqui super bem, ou por acaso. Já agora, o meu rank é Platina 1, Divisão 4. Eu já tive bem mais alto, já tive... Espera aí. Deixa eu ver o que é que este vai fazer. Eu já tive em Platina 2, Divisão 3 ou 4, acho eu. Para quem vê as live streams na Twitch sabe que eu já tive esse rank assim mais alto. Pá, entretanto fui perdendo algumas partidas e tal, e um gajo perdeu o rank, né? É normal. Ui, já joguei 5 partidas antes de eu ir treinar. Joguei 5 partidas e ganhei as 5 partidas. Não acredito que vou ganhar esta, porque é assim, o seu quando está a jogar na boa, sem estar a gravar, corre bem. Mas quando o gajo está a gravar, começa a correr tudo mal. Mas já começamos bem, 1-0, nada mal. Vamos lá, vamos lá. Eu gosto sempre de começar a ganhar, para dar aquela pique inicial, estão a ver? Vamos começar sempre com o primeiro golo. Oi, e o segundo? Será? Aí está ele! Aí está ele! Segundo golinho, vambora! Muito bem, Bruno, muito bem. Menos de um minuto de jogo, já dois golos. Se continuarmos assim, damos uma coça de 8-0. Era bom. Vamos lá. Se conseguir ganhar, já estou contente. É assim, isto não é um rank assim muito alto. Existem ranks muito mais altos, como é óbvio, não é? Mas já é um rank que já se apanha alguns jogadores que jogam bem. Também se apanha muitos Smurfs aqui, pessoal que já teve ranks maiores e agora está no rank inferior. Também se apanha neste jogo, por isso. Às vezes é complicado. Mas este aqui está a jogar um bocado mal. 3-0. Mas vamos ver, que às vezes os gajos, pá, alguns começam a jogar mal e depois acordam para a vida e começam a dar uma tareia, por isso não vou falar muito. Vou soltar foguetes antes da festa. É melhor, não é? Toma lá, o quarto já, ó Bruno. 1 minuto e 15 de jogo e 4 golos. Ui, será que vai ser um 10-0? Vamos ver.
Oh, ok, agora vai marcar. Só não marca se for muita nave. Aí está. Pronto, para quem não conhece este jogo, aquelas sininhas amarelas é o boost, que é o nitro, basicamente, que é o que nós precisamos para andar mais rápido e também para podermos voar. Sem isso, um gajo está lixado, basicamente. Então apanhar isso é muito importante. É por isso que eu ando sempre à procura disso, ó, para estar sempre com a coisa cheia. Eita porra! Estão a ver, ó? Está a acordar! Está a acordar! Ele está a acordar, pessoal! Ele está a acordar! Dei-lhe 4 sequinhas, mas ele está a acordar. 4-2 já. Vamos a concentrar. Eu gosto sempre de manter uma liderança de 2 golos para me sentir confortável. Quando já só estou um gol à frente, já não estou muito confortável. Voltar para trás. Ui, pensava que ali ia a bola. Não foi. Ui. É, querias que eu mandasse para ali, não é? Deixa eu pensar que sou estúpido que jogo isto há dias. Não? Como se eu não soubesse. Se eu levasse a bola ali para o centro, era easy goal para ti, amigo. Já conheço. Ui, foi muito alta. Ah, era bom. Se fosse um bocadinho mais baixo era bom, mas foi muito alto. Ui! Ele teve lag, acho eu, meu. Olhem lá, deixa eu ver aqui a repetição. Eu não quero ver repetição para o golo. Não comece já aí no chat a chamar-me de estúpido. Ah não, não teve lag nada, parecia que ele tinha tido lag. 5-2, está maravilhoso, pessoal. Não podia estar a correr melhor esta partida. Se ele não tiver abuso, está lixado. Tau! Ui! Lindo, mano! Lindo! Que golo lindo! 6-2, mano! Será que vou conseguir marcar 10 golos? Era top! Há muito tempo já não marco 10 golos. A última vez que marquei 10 golos foi em livestream até. Outra! Outra! Isto é correr tão bem! Não podia estar a correr melhor esta partida! Fogo! E para aqui assim, meter a gravar e correr tão bem é um bocado estranho. Sou-vos muito sincero. Ei, não veio à bola. Ui, ui, ui. Pessoal, vai-se rebelar agora, vai-se rebelar ele. Então rebela-te aí com esta sequinha, vai lá buscá-la, ó. Ah! Ei, não, estava quase, meu. Ui, já fui. Ah, consegui defender. Não, ei. Foi bem jogado, mas foi bom, consegui uma boa defesa, só que a bola depois ficou ali, fácil para ele, né? Vamos lá, 7-3, são mais 3 golinhos, chegamos aos 10, vambora. Olha, easy golo. Eu até marquei estes golos, mas olha. Oh, não marquei. Estavas a botar foguetes antes da festa, Bruno. Tentar mandar uma sequinha. Foi de lado, ó, Bruno. What the fuck? Foi isso. Se passar mandado em frente, se calhar marcava. Agora de lado, é difícil. Ah, queria lhe mandar um chapéuzinho. Não foi a tempo, gajo. Tem calma agora. Calma nesta hora. Isso. Isso, vai jogando, amigo. Eu tenho tempo. Está 7-3, mano. Tu é que tens de estar estressado, não sou eu. Oh, grande defesa. Esta foi uma má arrisca. Foi uma má última esta defesa. Mas ainda consegui defender. Eu tenho que estar com pressa, não sou eu. Falta um minuto, está a 7-3 para mim. Já está mais que ganho, impossível. Eu matava, não deixava de jogar isto, se o gajo ainda conseguisse dar o comeback. Aí está, o oitavo, vambora, mais dois. 50 segundos ainda dá para marcar mais 2 golinhos. Oh, já foi, já desistiu, pessoal. Pronto, foi isto. Foi isto, está feito, está ganho. Já sabem, pessoal, tem aí na descrição o Instant Gaming, se quiserem, deem lá uma chacada. E, pá, espero que tenham curtido aqui. Isto é um bocado estranho estar assim a meter uma parte de uma gameplay assim num vídeo destes. Mas é, vamos mais a ver o frango, que eu acho que já está pronto. Eu pedi lá em cima a buscar o frango, que a minha mãe tinha-me dito que já estava pronto. E olhem só o aspecto, mano. Malta, olhem só o aspecto. Sobre o cheiro, não preciso falar, porque, olhem lá. Então, Snoopy, está aqui a fazer. Cheira bem, não cheira, mas é meu. É meu. Vai comer biscoitos. É meu frango. A proteína é minha. É minha. A minha proteína. Está aqui, pessoal. Olhem lá. Espetacular. Então, o segredo da cor do frango estar assim é o pimentão doce. Eu não fazia ideia porque o frango ficava desta cor. Agora já sei. É pimentão doce.
Então vocês viram a minha receita, malta, espero que vocês tenham gostado. É um vídeo assim meio esquisito, mas vocês pediram e eu também fiquei a saber como é que se faz agora. É top. Acredito que haja outras formas de fazer, como é óbvio, e se vocês pedirem à vossa mãe ou vocês mesmo saberem de cozinha. Aqui existem outras maneiras de fazer o frango, mas assim desta maneira fica bom, podem confiar. É isso, maltinha, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de deixar aquele vídeo para os alunos. Inscrevam-se no canal se ainda não forem inscritos, ativem o sininho para receber notificações. Sigam no Facebook, no Instagram, no Twitter e na Twitch. E vemos uma próxima para mais um vídeo. Até à próxima, um abraço. Fiquem bem.